A gente vai fazer contato novamente com a Elisângela Moura, que vai trazer para a gente aqui os detalhes do lançamento do livro O Menino do Poré, que traz aí a biografia do professor Milton Marques de Medeiros, fundador aqui do Grupo TCM. Bom dia, Elisângela. Ok, Juliana, mais uma vez, bom dia. Um lançamento especial que aconteceu na última sexta-feira, justamente a data, né, que seria comemorado o aniversário. 81 anos de nascimento, né, do Dr. Milton Marques de Medeiros. Então, Memórias de Dr. Milton, o Menino do Poré, o livro escrito pela jornalista, né, Lúcia Rocha, justamente aconteceu com entrevistas na 95 FM, na Rede TCM, ao meio-dia, à noite, com uma solenidade que aconteceu no Centro de Produção, a CTP, aqui na nossa cidade, num lançamento por parte da Sejus, né, que esteve realizando de forma remota, né, para que as pessoas também pudessem acompanhar direto de casa, não teve como se fazer essa solenidade presencial, porque com certeza muitos convidados estariam participando. Então, essa reunião da Sejus aconteceu de forma online, esse lançamento justamente na última sexta-feira à noite, no Centro de Produção aqui da cidade, com as sonoras, com as participações, inclusive, da dona Zilene Medeiros, viúva de doutor Milton, que também faz parte da Sejus, ocupa justamente a cadeira número 4 e que pôde apresentar tudo o que foi dito, algumas das memórias, né, de doutor Milton neste livro que foi lançado na última sexta-feira. Nosso jornalismo conversou com dona Zilene, conversou com Lúcia Rocha e também com Estela Mares nesse lançamento. É uma noite ímpar, diferente realmente, com muita satisfação estamos fazendo o lançamento da biografia, da história de vida, né, de Milton, e com fatos muito interessantes, até porque muitos dos momentos foram por ele mesmo relatado. Ele começou a escrever naturalmente alguma coisa sobre a vida dele e como tínhamos documentação suficiente para fazer o lançamento de um livro, fui juntando mais algumas coisas, que também passagens da vida dele mesmo, e Lúcia Rocha se encarregou de fazer essa coletânea e lançar essa biografia. É uma noite, digo, para ficar na memória, tá? De se eternizar. Nós hoje estamos muito felizes como família, como empresa, por estar entregando uma obra de tão grande valor para uma geração. História contada por ele, eu apenas organizei. Olha, gente, eu sou uma jornalista que escreve livro, mas esse livro aqui eu apenas organizei, coloquei em ordem cronológica, então, desde o nascimento até a sua despedida, as homenagens póstumas, né? Hoje o Dr. Milton é nome, é patrono do hospital que ele criou, a Casa de Saúde São Camilo, hoje é Hospital Municipal de Mossoró, Milton Marques de Medeiros, né? Quando vocês lerem, vocês que estão aqui na TV, os que conheceram, os que não conheceram, vão ficar impressionados com essa história contada por ele mesmo, pelo Menino do Poré. Aí, muito importante, mais um momento para ficar, de fato, para a história. As memórias de Dr. Milton Marques de Medeiros, o Menino do Poré. Juliana.